Disculpa, como sea que te llames. Claudia, me llamo. Chao. Comunque, ti chiami... Mi chiamo Claudia. Excuse me. What is your name? Claudia's my name. Ciao. Moça que eu não sei o nome. Meu nome é Claudia. Excuse me. Apna naam to batati jao. Claudia naam hai mera. Riego del gloria este suelo.